Às vezes, essa sinceridade, essa coragem da pessoa... Você continua a acompanhar os trabalhos desta comissão pelo nosso site ou também pelo nosso canal no YouTube. Nós vamos agora vir ao plenário aqui da Assembleia, porque neste momento a reunião extraordinária da manhã está aberta. Na pauta de hoje, 10 projetos de lei que nós passamos a acompanhar. O presidente declara aberta a reunião. O deputado Rafael Martins, segundo secretário ad hoc, procede à leitura das atas das 3 reuniões anteriores, são aprovadas sem restrições. O deputado Antônio Carlos Alantes, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante das mensagens números 31 a 36 de 2023, encaminhando o requerimento número 2094 de 2023, os projetos de lei números 875 a 878 de 2023, e emenda ao projeto de lei número 729 de 2023, respectivamente, do governador do Estado, todos os projetos. Dos ofícios número 6 a 8 de 2023, encaminhando a prestação de contas do Tribunal de Contas relativa ao exercício de 2022. O teor do despacho exarado pelo conselheiro relator dos autos do Balanço Geral do Estado, referente ao exercício de 2022, e ao relatório de acompanhamento do projeto de lei número 729 de 2023, encaminhando o projeto de lei complementar número 24 de 2023 do presidente do Tribunal de Justiça e dos ofícios. Isto posto, suscita questão de ordem o deputado Antônio Carlos Arantes, solicitando que seja feito um minuto de silêncio em sinal de pesar do falecimento do senhor José Oswaldo de Azevedo, pai da deputada Lude Falcão, e do senhor Valnir Nascimento, pai do servidor dessa casa, Fernando Nascimento. Após homenagem póstuma, a presidência passa a receber proposições quando lhe são encaminhadas as propostas de emenda à Constituição número 16 de 2023, os projetos de lei números 808, 816 a 821, 824 a 874 e 879 a 884 2023. Os requerimentos números 1798, 1799, 1943, 2014 a 2016, 2018 a 2024, 2032 a 2035, 2039, 2040, 2042 a 2045, 2049 a 2092, 2095 a 2097, 2099 a 2025, 2027 a 2129, 2129 a 2000, corrigindo, 2127 e 2129 a 2131, 2131 a 2136, 2138, 2139, 2141 a 2161, 2163 a 2166, 2169, 2170, 2172 a 2188, 2190 a 2191, 2193 a 2201, 2204, 2205, 2207 a 2219, 2223, 2225 a 2244, 2246, 2247, 2249 a 2259, 2261 a 2269, 2271, 2274, 2275, 2277 e 2278, 2023, deixando de ser recebido nos termos do inciso 2º do artigo 173, combinado com o artigo 4º do artigo 180 do Regimento Interno, o requerimento 2189/2023. Nesse passo, suscita questão de ordem o deputado Sargento Rodrigues, solicitando que seja feito um minuto de silêncio, sinal de pesar pelo falecimento do soldado Rubem Damasceno Fernandes e da policial civil Rafaela Drummond, escrivã de polícia no município de Carandaí. Após homenagem póstuma, suscita questão de ordem o deputado Sargento Rodrigues, solicitando o encerramento da reunião por falta de quórum regimental. Ato contínuo, a presidência, em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Bosco, determina que seja feita chamada para recomposição de quórum. A chamada corresponde a 24 deputados, número insuficiente para a continuação dos trabalhos, motivo pelo qual o presidente encerra a reunião, convocando os deputados e as deputadas para a extraordinária de amanhã, dia 14, às 10 horas, e para especial, também amanhã, às 19 horas, nos termos dos editais de convocação, bem como para a ordinária, na mesma data, às 14 horas, com a ordem do regimento. Levanta-se a reunião, esta ata, senhor presidente. Obrigado, deputado
caro secretário desta mesa, João Vitor Xavier, em discussão a ata, para discutir com a palavra, deputado Coronel Sandro. Senhor presidente, bom dia a todos, caros colegas. Sem um reparo à ata, tudo ok. A razão também que me traz aqui para me manifestar, vinha chegando na Assembleia e ouvi uma notícia muito alvissareira por uma das rádios que a gente se informa. Um policial militar do Estado de São Paulo estava aqui na região metropolitana e, enquanto se dirigia para a casa da sua namorada, foi abordado por dois bandidos armados que atiraram contra ele para assaltá-lo. E, graças a Deus, o policial militar revidou, mandou um para o inferno e o outro fugiu. Então, parabéns a esse policial militar do Estado de São Paulo, que livrou o nosso Estado de mais um bandido. Polícia é assim, no confronto com o bandido, o policial tem que sobreviver e o bandido tem que morrer. Então, eu vou pesquisar o nome desse policial militar para pedir na Comissão de Segurança Pública um elogio para ele, viu, Sargento Rodrigues? Porque ele é merecedor. Mandou um bandido, cancelou um CPF muito ruim aqui em Minas Gerais. Graças a Deus viveu o policial militar. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Coronel Sandro. Não havendo aqui retificação a ser feita, doa por aprovado. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com discussão e votação de matéria constante na pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com discussão e votação de matérias constantes na pauta. Vem à mesa requerimento do deputado João Vitor Xavier, que subscreve no que requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 281 do Regimento Interno, a inversão da pauta dessa reunião, de modo que o projeto de lei número 4003/2022 seja apreciado em primeiro lugar. Em votação, o requerimento, os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram, está aprovado. Portanto, essa presidência pede atenção das deputadas e deputados, pois iremos iniciar o processo de votação. Estão de ordem, presidente. Com a palavra, o primeiro secretário desta casa, Antônio Carlos Arantes, para fazer a chamada das deputadas e dos deputados. Você fala na frente, eu falo atrás. Aqui é a frente ou aqui que é a frente? Aqui é a frente. O deputado Antônio Carlos Arantes vai fazer a recomposição de quórum, que é uma chamada nome a nome dos 77 deputados, feita duas vezes, para verificar o número de presentes para que a reunião possa seguir e os demais projetos da pauta serem votados. Vamos acompanhar. Antônio Carlos Arantes presente, Avencar Silveira Júnior presente. João Vitor Xavier presente, Adriano Alvarenga. Avê Portela, Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Arlen Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, ela estava presente, né? Oi? Não. Bela Gonçalves, Betão, Binda Ambulância, Bosco, Bruno Engler, Caporezo, Carlos Henrique, presente. Cássio Soares, presente. Celinho Citrocel. Charles Santos. Chiara Biondini. Coronel Sandro, presente. Coronel Henrique. Coloquei esse aqui, tá errado. Cristiano Silveira. Delegado. Delegada Sheila. Delegado Cristiano Xavier,
Dorgal Andrada, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, presente. Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Dr. Maurício, Dr. Eduardo Azevedo, presente. Evismar Prado. Enes Cândido. Fábio Avelar, presente. Gil Pereira. Gil, Grego da Fundação. Doutor Maurício, presente. Doutor Maurício, né? Gustavo Valadares e Santana, presente os dois. Ione Pinheiro, João Magalhães. Leandro Genaro, Leleco Pimentel. Estamos aqui agora. Leonide Bolsas, presente. Lohana, presente também. Lucas Lasmar, presente. Lude Falcão, Luizinho. Macaé Evaristo, presente. Maria Clara Marra, presente. Presente. Mário Henrique Caixa. Marli Ribeiro, presente. Marquinho Lemos. Mauro Tramonte, presente. Nayara Rocha, presente. Neivando Pimenta. Oscar Teixeira. Professor Cleiton. Professor Wendel Mesquita. Rafael Martins, presente. Raul Belém. Ricardo Campos. Roberto Andrade, presente. Roberto Andrade. Noraldino Júnior, presente. Rodrigo Lopes, presente. Sargento Rodrigues, presente. Estava aqui presente agora. Tiago Cota. Tito Torres. Ulisses Gomes. Vitório Júnior. Zé Guilherme, Zé Laviola, presente. Vamos de novo. Deputado Enes, presente, viu? Segunda chamada, por favor, para o secretário. Segunda chamada, Adriana Alvarenga. Alê Portela, Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, presente, Betão, Binda Ambulância, Busco, Bruno Engler, Caporezo, Celinho Citrocel, Charles Santos, Chiara Biondini, Cristiano Silveira, Delegada Sheiva, Delegado Cristiano Xavier, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Dr. Paulo, Evismar Prado, presente, Enes Cândido, presente, Ione Pinheiro, João Magalhães, Leandro Genaro, Lude Falcão, Luizinho, Mário Henrique Caixa, presente, presente. Marquinho Lemos, Nayara, Neivando Pimenta, Oscar Teixeira, professor Cleiton, Raul Belém, sargento Rodrigues, Ulisses Gomes, Vitório Júnior, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá. Uhum.
42? Presentes 43 senhoras deputadas e deputados, e com o deputado Wilson, 44. Portanto, temos quórum para iniciar a discussão e votação dos projetos. Obrigado, primeiro secretário Antônio Carlos Arantes. Essa presidência vai iniciar o processo de votação dos projetos. Antes, cumprimenta os alunos do 5º ano do Colégio Santa Maria de Belo Horizonte, que se fazem presentes, participando aqui desta sessão extraordinária do plenário. Sejam muito bem-vindas e muito bem-vindos. Iniciaremos a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4003/2022, do deputado João Vitor Xavier, que altera a destinação dos imóveis, de que trata a lei número 21.135, de 10 de janeiro de 2014, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Nova Serrana os imóveis que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar o processo de votação do substitutivo número 1. Em votação. Este era o 9º projeto da pauta, o projeto 4003/2022, que tramita em primeiro turno. A pedido do autor, o deputado João Vitor Xavier, houve uma inversão de pauta, portanto, ele passa a ser o primeiro a ser votado na manhã de hoje. Ele altera a destinação de alguns imóveis que serão doados ao município de Nova Serrana. Originalmente, esses municípios situados na fazenda Cantagalo seriam destinados a um aterro sanitário. De acordo com o projeto, passa a ser utilizado para regularização fundiária no município. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Este é o projeto 4003/2022, tramitando em primeiro turno, do deputado João Vitor Xavier, ele que muda a destinação de imóveis a serem doados ao município de Nova Serrana, aqui na região central. São dois imóveis situados na Fazenda Cantagalo, um com uma área de quase 68 hectares e outro com mais de 108 hectares, que seriam usados para lixo, para destinação de aterro, e agora passam a ser usados para regularização fundiária. Votaram sim 48 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Vou registrar o voto sim do deputado Adriano Alvarenga. Discussão em turno único do projeto de lei número 3.540/2016, do deputado Fábio Avelar, que institui o Dia Estadual do Sapateiro. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Vamos iniciar o processo de votação deste projeto. Em votação. Para você que acompanha a pauta do plenário pelo site da Assembleia, agora voltamos à ordem que foi estabelecida inicialmente. Os deputados votam neste momento o projeto 3.540/2016, que tramita em turno único, é de autoria do deputado Fábio Avelar e institui o Dia Estadual do Sapateiro, a ser comemorado anualmente no dia 25 de outubro. Segundo o autor, a data foi escolhida por ser o dia em que se homenageiam os santos patronos da classe. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados votam o projeto que institui o Dia Estadual do Sapateiro, a ser comemorado anualmente no dia 25 de outubro, projeto do deputado Fábio Avelar, que tramita em
turno único. Segundo a defesa do projeto, instituir um dia estadual para os sapateiros pode contribuir para manter na pauta os problemas enfrentados por essa categoria e, dessa forma, abrir a possibilidade para a resolução deles. Também seria uma homenagem a esses profissionais que desempenham um papel relevante para a coletividade. Votaram sim 56, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do deputado, segundo turno do projeto de lei número 2573/2021, do deputado doutor Jean Freire, que declara patrimônio cultural e imaterial o queijo artesanal Cabacinha, produzido no Vale do Jequitinhonha. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. E nós iremos iniciar o processo de votação do substitutivo número 1. Em votação. Os deputados votam agora o projeto de lei 2573 de 2021, tramita em segundo turno, e ele declara patrimônio cultural e imaterial o modo de fazer o queijo artesanal Cabacinha, que é feito no Vale do Jequitinhonha. O autor é o deputado Jean Freire. Foi necessário fazer um substitutivo porque proposições desse tipo de reconhecimento precisam ser atualizadas em função de uma lei de 2022 que trata das diretrizes referentes ao reconhecimento de bens, expressões e manifestações de relevante interesse cultural no Estado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Este, então, é o projeto de lei que declara patrimônio cultural e imaterial o modo de fazer o queijo artesanal Cabacinha, lá do Vale do Jequitinhonha, matéria que tramita agora em segundo turno, é o projeto 2573 de 2021, e foi necessário fazer um substitutivo agora, no segundo turno, para adequar, para atualizar a lei, já que é necessário estar de acordo com as diretrizes referentes a tudo que for de interesse cultural aqui no Estado e também para alterar uma lei que trata da política cultural aqui de Minas. Então, por isso que, os deputados votam neste momento o substitutivo a esse projeto. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1, discussão em segundo turno do projeto de lei número 2850/2021 do deputado professor Wendel Mesquita, que determina os documentos de identificação das pessoas com transtorno do espectro autista expedidos pelo município de Minas Gerais e pelo governo do Estado, tenham validade em todo o território nacional. Estadual. A Comissão de Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Essa presidência retira de pauta esse projeto por ausência do autor. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3061/2021 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar à Associação dos Municípios da Microrregião do Circuito das Águas, a MAG, o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar a votação do substitutivo número 1. Em votação. Os deputados votam neste momento o projeto 3061 de 2021, tramita em segundo turno, é de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, é um projeto de doação de imóvel. Ele autoriza o Poder Executivo a doar a Associação dos Municípios da Microrregião do Circuito das Águas um imóvel com área de quase 550 metros quadrados, a ser dividido, a ser desmembrado, né, de um imóvel maior, com quase 4.200 metros quadrados, situados no centro do município de Caxambu, no sul de Minas. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Segundo o autor, o deputado Dalmo Ribeiro Silva, o objetivo desse projeto, que agora é votado em segundo turno aqui pelo plenário da Assembleia, é que ao doar esse imóvel, vai haver um melhor funcionamento da Associação dos Municípios da microrregião do Circuito das Águas, o que pode favorecer aí a integração administrativa, econômica e social de 22 municípios associados. Foi necessário fazer um substitutivo, agora em segundo turno, só para adequar e corrigir, né, dados de registro do imóvel, para que a proposição esteja de acordo com a legislação. Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em segundo turno. Essa presidência registra voto sim, deputado Cristiano, e voto sim do deputado, deputado Bosco. Essa presidência passa ao deputado Betinho Pinto Coelho, vice-presidente dessa casa, a condução dos trabalhos para tratar de projeto de minha autoria. Discussão em segundo turno do projeto de lei 3351 de 2021. O deputado Tadeu Martins Leite, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Jaíba o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. Em votação. Mais um projeto de segundo turno, mais um projeto de doação de imóvel, 3.351 de 2021. Este é de autoria do presidente da Assembleia, o deputado Tadeu Martins Leite, motivo pelo qual ele não conduz a votação neste momento. Ele autoriza esse projeto a doar ao município de Jaíba uma área de quase 29 hectares a ser desmembrada de um imóvel de 31 hectares e o objetivo é otimizar o espaço público, né? Hoje é um imóvel que está desocupado, sem projetos de aproveitamento, né, por parte do Estado, e aí a ideia é que, ali seja feita uma central de abastecimento. Segunda chamada, a presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Este é o sexto projeto em votação na manhã de hoje, é o 3.351 de 2021, matéria do deputado Tadeu Martins Leite, o presidente da Assembleia, um projeto que tramita em segundo turno e que autoriza o governo do Estado a doar para o município de Jaíba um imóvel que será utilizado como central de abastecimento, que pode trazer aí benefícios para toda a comunidade. Hoje é um imóvel que está desocupado, sem uso, é uma área de quase 29 hectares que passará, então, a ser uma central de abastecimento no município. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados. Presidente, não. Sim. Registro o voto sim. Computo o voto sim da deputada Ione Pinheiro. Presidente, voto sim. Também o deputado Ricardo. Voto sim do deputado Jean Freire. Deputada Sheila também. Então, não houve voto não, não houve voto em branco. Está aprovado o projeto. Retorno à presidência para o deputado Tadeu Martins Leite. Voto sim também, deputado Gil Pereira. Registro meu voto sim, presidente, por favor. Deputado Elismar. Obrigado, deputado Betinho. Registro voto sim, deputado Elismar e deputado Ulisses Gomes. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 3.442/22, o deputado Betinho Pinto Coelho, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Iguatama o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar o processo de votação deste projeto. Em votação.
Este é o projeto 3.442/2022, tramita em segundo turno, é do deputado Betinho Pinto Coelho, chega ao plenário sem alteração, da mesma forma que foi aprovado no primeiro turno. É mais um projeto de doação de imóvel. Ele autoriza o governo do estado a passar para o município de Iguatama um imóvel com área de mais de 390 metros quadrados, que será utilizado para a execução de programas sociais, o que pode aí fortalecer o vínculo entre as famílias e a comunidade. Né? Lembrando que projetos dessa natureza devem obedecer o prazo estipulado pelo autor. Presidente, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados, seguem votando o projeto 3.442 de 2022, matéria que tramita em segundo turno. É um projeto de doação de imóvel. No caso, autoriza o governo do estado a doar ao município de Iguatama um imóvel que será utilizado para execução de programas sociais no município. É uma área com mais de 390 metros quadrados, hoje um terreno sem uso. Né? Em todo projeto de doação de imóvel, é previsto que se o município não der o uso adequado, num prazo de, no caso deste, 5 anos, o imóvel volta a ser parte do patrimônio do governo do estado. Votaram sim 55, senhoras e senhores deputados, no voto não ou em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.414. Registro o voto sim do deputado Duarte Bechi. Projeto de lei número 3.414/2021, do deputado Gustavo Santana, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Turmalina, imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar a votação do substitutivo número 1. Em votação. Os deputados votam uma alteração feita no projeto 3.414 de 2021, é o que a gente chama de substitutivo, é um projeto que tramita em primeiro turno, é mais um de doação de imóvel, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Turmalina um imóvel com área de mais de 1.500 metros quadrados. Será um local destinado à Associação de Promoção ao Lavrador e Assistência ao Menor de Turmalina. É uma associação que já atua no município há mais de 40 anos, promovendo ações de políticas públicas. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Essa alteração que os deputados votam neste momento a este projeto 3.414 de 2021 é somente para adequar o texto à técnica legislativa, né, as normas que os projetos devem obedecer para serem aprovados. É uma doação de imóvel, autoriza o governo do estado a doar ao município de Turmalina um imóvel grande, com mais de 1.500 metros quadrados, que será usado pela Associação de Promoção ao Lavrador e Assistência ao Menor de Turmalina. É uma associação que atende a mais de 1.150 famílias de 18 comunidades rurais, 2 distritos e 8 bairros que passam, então, a receber esse imóvel. Votaram sim 55, senhoras e senhores deputados. Não voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.945/2022 do governador do estado, que autoriza o Poder Executivo a permutar os imóveis que especifica e dá outras providências, em cumprimento de acordo judicial firmado nos autos do processo que menciona. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda do deputado Sargento Rodrigues, que recebeu o número 1. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, a presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Administração Pública para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 253 de 2023, da deputada Nayara Rocha, que
que dispõe sobre a criação do selo Empresa Amiga dos Autistas e Portadores de TDAH e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai iniciar o processo de votação do substitutivo número 2. Em votação. Este é o projeto 253/2023, é um projeto que tramita em primeiro turno e que trata da criação de um selo, o Empresa Amiga dos Autistas e Portadores de TDAH e da Outras Providências. A autora é a deputada Nayara Rocha. A ideia, então, é criar esse selo para incentivar as empresas a incluírem autistas e pessoas com TDAH em seu quadro de empregados e conscientizar sobre a importância de promover adaptações para atender as necessidades dessas pessoas no ambiente de trabalho dessas empresas. Então, é o selo Amiga das Pessoas com Transtorno do Espectro Autista. O presidente vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados seguem votando. Uma alteração que foi proposta ao projeto de lei 253/2023, matéria que tramita em primeiro turno. A alteração é somente para adequar a técnica legislativa, né, o necessário para que o projeto cumpra a lei. É um projeto que cria o selo Empresa Amiga das Pessoas com Transtorno do Espectro Autista e também a com Déficit de Atenção, TDAH, né, para incentivar as empresas a incluírem essas pessoas no quadro de funcionários. A autora considera que o acesso ao mercado de trabalho é um dos principais dificuldades das pessoas com TEA e também com TDAH, então é importante criar políticas públicas para elas. Não, senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. A presidência vai passar questão de ordem ao deputado Gustavo Valadares e pede a esse plenário para que os deputados e deputadas possam permanecer para que possamos votar os textos de redação final ainda hoje. Com a palavra, pela ordem, deputado Gustavo Valadares. Registra voto sim, por favor, presidente. Voto sim, deputado Noraldino. Presidente, serei breve. Senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, o deputado que este subscreve vem formular a presente questão de ordem nos termos dos artigos 165 a 167 do Regimento Interno, com fundamento nos fatos e nos dispositivos regimentais a seguir expostos. O princípio da publicidade, expresso no artigo 37 da Constituição Federal e no artigo 13 da Constituição do Estado de Minas Gerais, constitui um dos elementos fundamentais para o exercício da democracia. Trata-se de uma garantia que assegura a todos os cidadãos o acompanhamento dos atos e dos procedimentos que orientam a atividade administrativa em todos os poderes e entes da Federação. Na Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, este princípio ganha materialidade, entre outras providências, por meio da prévia publicação de editais de convocação de reuniões, sejam elas do plenário ou das comissões. É imprescindível que dos editais constem as matérias em discussão, além do local e da hora em que se realizará a reunião. Um exemplo disso é o que dispõe expressamente o artigo 124 do Regimento Interno, que trata das reuniões extraordinárias de comissão. Qualquer alteração de que se necessite fazer no decorrer da reunião somente pode ser efetuada por meio da sua aprovação por parte dos membros da comissão. É esse o caso de requerimentos em que se solicita a retirada de pauta de proposição ou que se altere, por força de circunstâncias eventuais, o local da reunião. Entretanto, não foi o que se verificou no decorrer da 12ª reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública, realizada no dia 13 de junho de 2023, prevista nos termos do edital para ser realizada no plenarinho 2, como, aliás, consta ainda na data de hoje na página da internet, foi aberta e teve proposições aprovadas em local diverso daquele solicitado no edital. Esse fato demonstra a inequívoca ofensa ao regimento interno e ao princípio constitucional da publicidade já citado.
Há, portanto, uma situação que implica a nulidade da 12ª reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública realizada em arrepio aos preceitos constitucionais e regimentais. Solicito, portanto, presidente, que, como fiscal da ordem, determine a anulação de todos os atos realizados na reunião. Solicita-se também que sejam sustadas as correspondências a serem encaminhadas às autoridades que tenham como origem proposições aprovadas na mencionada reunião. É a questão de ordem, presidente. Presidente, questão de ordem, presidente. Obrigado, deputado Gustavo Valadares. A presidente vai responder oportunamente a sua questão de ordem. Pela ordem, com a palavra o deputado Arantes, posteriormente deputado Sargento Rodrigues. Sendo bem rápido, presidente, só convidar os parlamentares presentes. E muitas vezes o pessoal não passa aqui pelo saguão desta casa. E está tendo uma exposição aqui até no final de semana. São pessoas deficientes, são três jovens irmãos com a deficiência, mas é impressionante a qualidade desta exposição. E é muito importante para valorizá-los, até para também elevar bastante a autoestima deles e, logicamente, para promovê-los. Vale a pena, assim que as pessoas tiverem a oportunidade, passar ali no salão, ali no saguão desta casa e conhecer essa belíssima exposição. E hoje também à noite nós estaremos aqui comemorando 200 anos do Parlamento Brasileiro. Estarão presentes aqui dezenas, talvez centenas de deputados, pessoas bastante idosas, inclusive, e seria muito ruim se não tivesse a presença dos parlamentares. É uma forma de valorizar aí as pessoas que passaram por esta casa. E, então, nós pedimos aí o esforço, o carinho das pessoas, para que viéssemos aqui junto com o nosso presidente e com a mesa desta casa, receber com muito carinho aí esses parlamentares que passaram por esta casa. E hoje à tarde, inclusive, teremos também uma audiência pública de nossa autoria, né, Raul? Onde vamos discutir a produção de fertilizantes no Brasil e principalmente em Minas Gerais, com ênfase às questões ambientais. Estamos no mês do meio ambiente. E vamos discutir principalmente a produção dos biofertilizantes, a produção da agricultura orgânica, enfim, não só também a parte química, o uso racional, com equilíbrio, onde nós sempre falamos que é possível produzir e preservar. Amanhã vamos discutir, né, Bebeco, também a questão aí da produção de mel, de própolis, a questão das abelhas, que hoje estão sendo tendo muito problema aí de extinção através do uso indiscriminado aí dos defensivos químicos, né? Enfim, provocar a Assembleia, da importância desses dois dias aqui na casa, uma presença maciça, principalmente hoje à noite, para valorizar nossos parlamentares que passaram por esta casa. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Antônio Carlos Arantes. Essa presidência, antes de passar ao próximo inscrito, registra a presença do nosso querido amigo, ex-deputado desta casa, deputado Eli Grilo. Obrigado por sua presença, caro deputado Eli Grilo, mais uma vez neste parlamento. Pela ordem, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, agradeço Vossa Excelência. Eu pedi a palavra pela questão de ordem, invocando aqui o artigo 64, que foi citado aqui pelo colega deputado, líder de governo, o deputado Gustavo Valadares, onde ele suscita a anulação da aprovação de dois requerimentos, onde nós convocamos autoridades do primeiro escalão. Olha, eu tenho enorme respeito pela pessoa do deputado Gustavo Valadares, pelo seu trabalho, mas não lhe assiste razão na sua questão de ordem. A mudança de plenarinho, deputado, ela é, eu diria, apenas uma mudança de local. Talvez Vossa Excelência, assim, numa vontade de demonstrar para o governo que a base de governo tentaria impedir uma convocação, mas não fica muito tranquilo. Eu jamais aprovei um requerimento nesta casa, senhor presidente, que não obedecesse o número regimental previsto em uma comissão. Eu jamais fiz qualquer ação aqui dentro do parlamento que não fosse em estrita obediência ao regimento interno. E poderia, e já vi aqui
alguns colegas deputados no passado, dar pernada no regimento. Inclusive, ontem mesmo eu pedi uma questão de ordem aqui ao deputado Duarte Bechir, e ele, numa tentativa de ajudar o governo, ele passa a palavra ao primeiro secretário, e esquecendo que eu havia pedido a questão de ordem. A gente até sente assim natural que o deputado da base queira ajudar o governo, mas não é atropelando o regimento. Mas eu digo mais, presidente, o parágrafo único do artigo 2º da Assembleia diz o seguinte: a Assembleia Legislativa tem sede na capital do Estado e funciona no Palácio da Confidência. Parágrafo único: por motivo de conveniência política e deliberação da maioria de seus membros, pode a Assembleia Legislativa se reunir temporariamente em qualquer cidade do Estado. Eu pergunto ao deputado Eduardo Azevedo, se a Assembleia pode reunir em qualquer parte do Estado, comparar no âmbito do Poder Legislativo. Então, um filigrama que chegaram e sussurraram no ouvido do deputado Gustavo Valadares de governo, numa tentativa de anular dois requerimentos que jamais serão anulados pela essa presidência. Jamais. Jamais serão anulados, porque o presidente ele é guardião. E quem senta naquela cadeira tem que ser guardião do regimento interno. Mas eu quero aqui apenas lembrar o deputado Gustavo Valadares o seguinte: é desespero do governador Romeu Zema, que tem ido aos canais, os veículos de comunicação o tempo todo, dizer que não tem recurso para pagar a reposição das perdas inflacionárias da segurança pública acumuladas no período de 2015 e 2022. Mas para ele mesmo, para o seu vice e para os seus secretários, ele pede à Assembleia e aprovam um reajuste de 298%. Deputado Gustavo Valadares, Vossa Excelência, no primeiro mandato passado, quando o governador fez um acordo de pagar 3 parcelas, pagou uma e deu calote de 2, Vossa Excelência foi no seu Instagram, nas suas redes sociais, e disse o seguinte: é o início do fim, pela postura adotada pelo governo. Vossa Excelência ainda retorna à liderança de governo, e eu sei, Vossa Excelência é um deputado experiente, está no 6º mandato, numa tentativa de ajudar, mas eu tenho, de certa forma, tenho que reconhecer o esforço de Vossa Excelência. É difícil, deputado Gustavo Valadares, é muito difícil ajudar um governo que não gosta de ser ajudado. Porque o governador Romeu Zema, no dia 23 de setembro, e nós exibimos o vídeo dele lá na comissão no dia 5 de junho, ele vai na Associação dos Oficiais e diz o seguinte: olha, esse negócio de reposição da inflação, vocês têm razão, todo ano tem inflação. Esse negócio de ficar 3, 4, 5, 6 anos sem inflação, não pode. Eu assumo o compromisso de pagar a inflação. Agora, dia 23 de setembro. É uma pena que eu não posso exibir aqui, presidente, mas em outro momento vou pedir a Vossa Excelência para exibir no telão aqui. 45 segundos, o governador falando: olha, eu assumo o compromisso de pagar a inflação. E agora não quer pagar. Então, presidente, muito tranquilo, Vossa Excelência não vai ter para o padre deputado qualquer, violação do regimento interno. Respeito o regimento, mas as convocações são listas, serão convocados e serão oficiados em tempo hábil, porque eu confio no presidente dessa casa. Muito obrigado. Obrigado, pela deputado. Pela ordem, senhor presidente. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa a terceira fase da ordem do dia, com discussão e votação de pareceres de redação final. A palavra, pela ordem, deputado doutor Maurício. Eu quero pedir um minuto de silêncio neste momento em homenagem ao professor Guilherme Bernardes, fundador das Faculdades Integradas, ASMEC, que faleceu no último dia 11, com seus 87 anos de idade, e deixa esposa e 2 filhos. Professor Guilherme Bernardes foi uma figura de relevância, conhecido por seu espírito empreendedor e por sua contribuição significativa para o sul de Minas Gerais. Além de fundador das faculdades ASMEC, ele também era mantenedor de outros empreendimentos educacionais na região. É regimental, um minuto de silêncio.
Vamos iniciar votação de parecer de redação final. Parecer de redação final do projeto de lei número 3.540/2016, deputado Fábio Avelar. Em discussão o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 5.240/2018, do deputado Antônio Carlos Arantes. Em discussão o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 2.573/2021, do deputado doutor Jean Freire. Em discussão o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 3.061/2021, do deputado Dalmo Ribeiro. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 5.240/2018, deputado Antônio Carlos Arantes. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei número 3.442/2022, do deputado Betinho Pinto Coelho. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com ordem do dia já publicada, e para a nossa reunião especial, também de hoje, às 19 horas, destinada a comemorar os 200 anos do Parlamento Brasileiro. Levanta-se a reunião. Um bom dia a todas e todos. Esta foi a reunião extraordinária de plenário.